Fala pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Pessoal, no vídeo anterior, aqui na Urca, eu tô na Urca aqui no Rio de Janeiro, cidade onde eu moro, né? Pra quem me acompanha no canal já sabe disso. Eu filmei de uma forma bem capenga, bem desinformada e despreparada, mas eu preferi fazer assim atendendo ao nosso amigo aqui do canal, Bruno. Por quê? Eu comprei o carro em agosto de 2019 e nunca fiz a conexão do celular com o Apt Connect aqui do sistema multimídia, porque pareado o celular tá, né? Agora, eu nunca fiz a conexão para justamente pegar as mídias, né? Através do Android Auto. O Bruno pediu, eu fiz, me enrolei todo, mas eu acho que deu para ter uma noção. A tela achei também muito bonita, hein, pessoal? Então é isso. Agora eu tô aqui indo para casa. Essa semana eu tô de quarentena, né? Em revezamento no meu trabalho, repetindo, eu trabalho num grande banco de varejo aqui no Brasil. E essa semana eu tô de quarentena, volto a trabalhar semana que vem, né? Devido a essa pandemia aí do Covid-19, né? E aproveitando aí para atender os pedidos de vocês em relação aos vídeos, né? E espero aí que, independentemente desse meu despreparo, dessa minha enrolação toda, vocês tenham gostado do vídeo anterior. E agora eu espero que vocês gostem desse vídeo. Posicionei aqui a pedidos sempre do Ricardo, né? Nosso amigo Ricardo aqui do canal, ele sempre pede para eu posicionar a GoPro aqui na minha cabeça, para que ele tenha uma visibilidade do painel do carro, enfim, dessa dinâmica de gravação da GoPro. Lembrando que a GoPro Hero 7 Black. Então eu vou fazer um trecho aqui, eu continuo na Urca, né? Nesse monumento, nessa paisagem linda aqui na cidade do Rio. E tô saindo, moro na Lagoa, vou pegar aqui Botafogo. Então vou fazer um pouco dessa gravação aqui, Ricardo, em homenagem a você, ao seu pedido permanente de usar a GoPro na cabeça. E eu espero aí que mais uma vez você goste. E vocês, pessoal, que vocês acompanhem e que vocês também gostem, tá? Então eu tô aqui com o mapa, na tela do mapa aqui no Activo Info Display. E me acompanhe nesse vídeo e eu espero que vocês gostem, tá bom? Então é isso, pessoal. Mais um vídeo para vocês. Forte abraço e até o próximo vídeo.